teve início a Operação Verão do Corpo de Bombeiros em todo o estado do Paraná. O serviço de guarda-vidas existe desde 1962. Além do litoral, hoje o trabalho é oferecido em lagos e rios abrangendo a costa oeste e noroeste do estado. Nos balneários dos portos Cerâmica, Camargo, Figueira e Paracaí, os postos fixos são montados desde o ano de 2009. Porém, antes de ter início a operação, eles realizam diversos treinamentos e um reconhecimento do local onde vão atuar. Nesse primeiro momento, quando vocês chegam, assim, principalmente em um porto, nessa área de rio, como que funciona esse procedimento e a distribuição de orientações, tanto para os banhistas quanto para as pessoas que vêm com as embarcações? O ideal é que a gente consiga dividir a prainha aqui em uma área para banho, para banhistas mesmo, pessoas sem embarcação, e um lado da prainha também para pessoas com embarcação. A ideia é que a gente pegue a parte que tem menos corrente e a parte mais tranquila da prainha para destinar os banhistas, para eles poderem fazer um banho mais recreativo ali, sem muito risco. E a parte com mais corrente, mais maior profundidade ali, a gente vai destinar para as embarcações, para também não tumultuar, não misturar a embarcação com banhista, que isso pode gerar acidente. Como que funciona todo esse esquema aí de segurança quando vocês chegam assim num rio? A gente vai fazer a demarcação da área de banho utilizando bandeiras e boias, marcando a largura da área de banho e também a profundidade máxima que a gente vai indicar para o banhista entrar. Então a gente vai utilizar as boias dentro do rio para a gente conseguir marcar essa questão de profundidade, bandeiras fora da água para a gente demarcar a área de banho. Além disso, das áreas de banho, a gente vai demarcar também a área não indicada para banho, que vai ser a área destinada às embarcações, que não vai estar sendo coberta pelos guarda-vidas. Então, eles vão ficar prestando atenção mais na área de banhistas, mas claro, se acontecer alguma coisa na área de embarcações, o pessoal vai deslocar até lá e vai atender a ocorrência normalmente. Então, é destinado com as bandeiras vermelhas, tem aquela bandeira preta ali também? Isso, as bandeiras amarela e vermelha e dupla vermelha, a gente vai destinar para a área de banho, para a área para os banhistas. E a bandeira preta, que indica a área não coberta pelo guarda-vidas, a gente vai deixar na área de embarcações para indicar também para o pessoal não entrar lá, que o fato da bandeira ser preta, ela influencia as pessoas a evitar aquele local. Tem um ponto fixo que vocês montam aí, o posto dos bombeiros mesmo. Isso, a gente vai montar o nosso posto de guarda-vidas aqui, que vai ser a nossa base de operação, que a gente vai deixar materiais, o que a gente for utilizar para realizar o salvamento. Além disso, a gente vai ter postos menores em que os guarda-vidas vão ficar situados, vão ficar andando entre eles para poder dar uma cobertura maior para os banhistas. Das operações do período do verão que você já participou, os banhistas e as pessoas que estão com embarcações, elas respeitam essa delimitação que existe? Na verdade, se a gente não cobrar, as pessoas não vão respeitar, porque elas vão entrando, tá raso, vai entrando, tá raso, até a hora que não tá mais. Então, a principal função do guarda-vida aqui é a prevenção. A hora que a gente vê que ele está ultrapassando a nossa delimitação, a gente vai chamar o cidadão para ele voltar para cá. Mesma coisa com embarcações. O cara pode adentrar numa área com banhistas, a gente vai chamar a pessoa, vamos conversar com ela e orientar que ela se dirija para outro lugar. Mesmo que saiba nadar, muitas vezes a autoconfiança é o que atrapalha? A questão aqui do rio é a corrente. O cara pode saber nadar, pode ser um ótimo nadador em piscina, mas a hora que ele cai na corrente, ele pode se desesperar e é nesse momento que acontece o afogamento.
Nós, ao mesmo tempo que teremos guarda-vidas aqui na Lagoa Chambré, em Altônia, teremos uma equipe de sobreaviso especialmente para buscas, busca aquática, busca terrestre, qualquer tipo de busca. Eles serão acionados por nós ou pelo solicitante lá pela Central 93. Eles vão utilizar a embarcação, se for o caso, vão fazer busca de superfície, vão realizar busca submersa, que é o nosso mergulho de segurança pública, e para fazer essas buscas de salvamento quando necessário. E essa busca de salvamento, normalmente, são quantos bombeiros que realizam ela? Depende da situação. Se for precisar usar mergulho, no mínimo 3 bombeiros, que a nossa diretriz de mergulho de segurança pública preconiza, que seja uma equipe especializada com no mínimo 3, para poder fazer procedimento de segurança necessário para poder alternar os mergulhadores. Quando que vocês cancelam as buscas e realmente não encontrou o corpo? Como que é? Na verdade, as buscas nunca são canceladas, elas são suspensas até a nova informação. Então, se a gente fizer as buscas por um período e não conseguir encontrar nenhum indício, nada que faça a gente fazer buscas em outros lugares, a gente suspende a busca. Se entrar novas informações, a gente retoma. Vamos realizar aqui um treinamento envolvendo o bote inflável de salvamento. Com essa embarcação que a gente faz, vamos fazer a maioria dos salvamentos que forem necessários aqui no rio. Então a gente vai montar uma pistinha pro militar que está ali na posição de proeiro, que vai estar pilotando o barco, fazer uns slaloms, treinar um pouco da manobrabilidade do barco, do bote inflável, e também pro proeiro, que é aquele militar que vai na frente realizar o resgate. Então a gente vai simular uma vítima ali e vamos fazer uma aproximação simulada com um resgate simulado também. Falando em resgate, quando chega esse momento de operação verão, vocês vêm também fazer o reconhecimento aí do rio, a profundidade, como está a correnteza? Nosso planejamento é vir toda sexta-feira à tarde aqui, fazer o reconhecimento da prainha, ver a condição do rio e também fazer uma instrução continuada aqui para a gente não perder o ritmo de instruções para a operação verão. Então todo final de semana a gente vai vir, vai fazer o treinamento para se aprimorar, para poder prestar um atendimento melhor. O seu período aí que você já tem de experiência em relação a rio e a mar, quais são as principais dificuldades, como que funciona numa operação como essa, na operação verão, o que tem que ser mudado? Então, baseado nas operações anteriores, a gente vê postos a serem mudados, postos a serem excluídos, incluídos. A gente também já vai pegando uma noção da condição do Rio Paraná aqui, que a gente fez um treinamento já ontem, a gente constatou uma condição diferente de rio, o rio estava mais baixo. Então é importante que a gente venha antes de montar o posto efetivamente, para a gente poder ver o tamanho da prainha, qual é a condição do rio, como está a corrente, se tem muito sedimento, se não tem, entre outras condições. Realizar um salvamento antes que nós, do Corpo de Bombeiros, cheguemos, é você evitar entrar na água. Então, se você resolver entrar na água ali para ajudar a fazer um salvamento, você pode se tornar mais uma vítima, pode dificultar o salvamento da pessoa que já estava em risco e você se colocar em risco também. Então, o ideal é que você não entre na água. Você pode arremessar algo que flutue para a pessoa, tentar alcançar ela com uma haste, uma vara de bambu, arremessar a corda para você conseguir puxá-la de volta para a terra firme, mas o ideal é que a pessoa não habilitada não entre na água para realizar salvamento. Tente fazer de fora da água utilizando o meio de fortuna ou alguma coisa que tenha à mão. Mesmo que a pessoa tenha aí, saiba nadar, já tenha passado por algumas situações desse mesmo tipo? Porque o fato da pessoa saber nadar não torna ela habilitada para fazer um salvamento. Então nós utilizamos um material especial chamado Life Belt para poder rebocar essa vítima, que é um material que boia
ela aguenta até 3 pessoas de 80 quilos ali tranquilamente. Então a gente não puxa uma vítima sem usar o life belt. Por quê? Porque a gente não pode garantir a flutuabilidade dessa vítima. Então se a pessoa não tem nada com que faça a vítima flutuar, o ideal é que ela não entre na água, não tente tirar a vítima nem nadando. O ideal é que a pessoa não tente nadar contra a correnteza, porque ela não vai conseguir manter o ritmo, ela não vai conseguir deslocar contra a correnteza, ela vai acabar se cansando e isso pode ser um fator que contribui para o afogamento. O ideal é que se ela conseguir manter uma flutuabilidade ali, ela vá seguindo o curso do rio, porque ela vai acabar parando na margem de um jeito ou de outro. Outra coisa que ela pode fazer é nadar no sentido do rio, tentando aproximar na margem, porque o rio vai jogar a pessoa mais para baixo, talvez ela pare um pouco longe de onde ela deseja, mas ela vai chegar na margem de qualquer jeito. Chegando ali na margem é mais tranquilo, chegando onde dá pé, a pessoa fica em pé e sai do rio andando. Nervosismo que atrapalha muitas vezes. É basicamente o nervosismo, porque aqui a pessoa vai se banhar num local raso, então se acontecer alguma coisa ali é no máximo 1,80m, 2m, então se ela deslocar um pouquinho em direção à praia já vai dar pé pra ela, ela consegue sair andando. Para a Operação Verão, são 12 militares que estão à disposição dos banhistas todos os finais de semana até o Carnaval. O Corpo de Bombeiros de Umuarama conta com um bote inflável, lanchas e barcos para busca aquática.